Estamos de volta à Praia Grande. O programa de hoje está recheado de convites para você. Uma incursão por dentro da Trilha do Campestre, o Morro dos Macacos, que é lá em Torres, e que foi incluído neste programa como roteiro para que você tenha o que visitar andando por estas bandas, além de entrevistas e lugares extraordinariamente lindos. Seja bem-vindo, está no ar o Que Lugar É Este? Praia Grande, Santa Catarina. No último programa, estivemos com os pilotos fazendo voos, mostrando decolagem, voo e pouso. Hoje, vamos fazer uma entrevista com o cara que conhece tudo sobre isso e que, além de tudo, é o presidente da Federação Catarinense de Balonismo, o nome dele, André Ibanes. Confere aí. Tranquilo? Tranquilo. Estamos aqui na Praia Grande, estado de Santa Catarina. Já estou aqui em Santa Catarina há 30 anos. E aí, essa descoberta técnica de uma natureza maravilhosa e com todos os ventos que favorece aí o esporte, que esse é o nosso objetivo. A prática do balonismo aqui na Praia Grande é sensacional, tecnicamente. Ia perguntar isso agora para você. Praia Grande vem numa ascensão nessa questão do balonismo, né? Começou tímido e de repente... Exato, exato. Faz o quê aí? Foi descoberto Praia Grande lá 6-7 anos atrás, mas ninguém tinha essa visão aí. E de 3 anos pra cá, o negócio aí com voos de instruções aí cresceu assim absurdamente. Um monte de adeptos ao esporte, tá todo mundo aí... Show de bola! Quebrar e representando o estado e nesse segmento, inclusive até as mulheres, né? Hoje nós temos até um time de mulheres. Mulherada tá andando junto aí nos balões. Tecnicamente, a beleza natural é tudo perfeito para a prática do esporte. Segurança, requinte, beleza natural. Que venham à Praia Grande conhecer essa beleza através da Capitão Canyon, para que eles possam te proporcionar vários voos bonitos e seguro, que essa é a história. Capitão Canyon é mais uma empresa aí na cidade que vem para somar, né, no balonismo. A gente vem aí com voos de instrução para o pessoal em geral. Então a gente vem para somar no balonismo, vem, a gente vem forte. Vamos dar um voo, hein? Nós que agradecemos, vamos fazer um voo agora. Bora lá, é nós então, já é. Vamos preparar tudo aí, galera. Valeu. A entrevista que você acabou de assistir foi gravada neste cenário paradisíaco conhecido como Rota dos Canyons. É uma pousada que tem chalés e que também está junto a um rio, que é um dos mais conhecidos aqui da região, que tem origem lá em cima na trilha do Rio do Boi e que vai se transformar aqui embaixo em Rio Mampituba. Aqui, neste mesmo local, está também a Trilhando Canyons, que é uma agência de turismo receptivo. E é comandada pelo Felipe PK, carinhosamente conhecido assim neste lugar, um cara que conhece muito desta região dos canyons e de todos os perigos, mas especialmente das aventuras e dos locais lindos e agradáveis que a gente conhece em Praia Grande. Com a gente! No Que Lugar É Esse de hoje, vocês vão conhecer a Reserva Ecológica Morro dos Macacos. Esse lugar fantástico que proporciona para as famílias um momento em contato direto com a natureza. Nós vamos desde a preservação dos animais até a preservação ambiental. E todos os cuidados que são tomados nesse lugar para evitar quaisquer tipos de acidentes. Por exemplo, tocar nos animais para que eles fiquem irritados ou saiam do seu habitat natural. Tudo isso são cuidados necessários para quem vem à Reserva Ecológica Morro dos Macacos. Em Bela Torres, que é aqui de exatamente próximo da divisa com Praia Grande de Santa Catarina. E por esse motivo a gente incluiu isso no roteiro. A partir daqui vocês vão ver como é legal esse contato direto e como nós podemos interagir com esses macaquinhos que vivem aqui.
está agora ao lado das ruínas, né, que a gente tem aqui na propriedade. Essa casa ela foi construída por volta de 1830, foi construída pela mão de escravos, né, no tempo das Sesmarias ainda. Uma das partes da telha que para mim é uma das mais bonitas. A gente conta com uma figueira aqui na propriedade, estimada em mais de 300 anos, né? Ela é conhecida popularmente como Figueira do Descanso. Bom, e aí, depois de andarmos aproximadamente 2 quilômetros pelo meio da mata, até do ponto da administração da reserva ecológica aqui do Morro dos Macacos, até este ponto em que nós chegamos à Lagoa do Sombrio. Olha, para você ter uma ideia, lá no fundo passa a 101. Quando você está passando lá pela 101, você enxerga essa lagoa e pensa, como será que é do outro lado? Agora você está entendendo como que é do outro lado. A gente está exatamente do outro lado da lagoa, que é uma lagoa muito linda. Como que é manter esse lugar, preservar isso, o grau de responsabilidade em nível de preservação ambiental, em primeiro lugar, por causa da reserva ecológica, os macacos e tudo mais, e, consequentemente, a lagoa, que é onde tudo começa. Então, vamos lá, como é que funciona? Isso é um trabalho familiar já de muitos anos, né? Como a gente comentou anteriormente. Isso está dentro de uma propriedade privada? Isso é uma propriedade privada, né? Ela não tem nada, não tem nenhum tipo de órgão público que ajude na administração. Ela é completamente por nossa conta e risco. Todos os cuidados que a gente tem, despesas com veterinário, caso necessário. Então, é tudo um custo que a gente tem a mais. As trilhas, tudo muito preservado, sem muita interferência humana. A gente tenta deixar ela o mais natural possível sempre. É um paraíso, cara, é um paraíso mesmo. Em mais um lindo dia de sol, estamos preparados para novas aventuras, desta vez aqui na fazenda Eco Canyons, e daqui a gente consegue enxergar lá no fundo Malacara e também vista maravilhosa e privilegiada que temos da formação rochosa dos cânions. Então bora lá fazer uma aventura com a gente a partir da Eco Canyon. Aqui, além dos passeios a cavalo, passeios de quadriciclos, a gente ainda tem a convivência da vida no campo, ou seja, um pedacinho do turismo rural. Venha com a gente e descubra um pouco mais sobre a fazenda Eco Canyons, onde fomos recebidos com muito carinho pelo Júnior e também pela sua esposa. Sejam bem-vindos à fazenda Eco Canyons. Como é que é assim, experiência, montar a primeira vez, segunda vez, terceira vez, como que é? Olha, eu já monto, mas de brincadeira. Hoje estou aqui para curtir mais um pouquinho. Muda muito, dá medo a cada vez que monta? Ah, cada vez é diferente, né? Mas como os cavalos são dóceis, acho que é mais tranquilo. Beleza, bom passeio. Obrigada.
Eu me chamo Claudete, sou proprietária da pousada Figueira do Rio do Boi, juntamente com meu esposo Gelson. E a gente preparou esse lugar para vocês. Vocês que gostam de natureza, que gostam de descansar, estamos aqui preparando ainda mais. Já faz um ano que estamos montando tudo e estamos sempre em obras aqui para deixar isso aqui um espetáculo para vocês. A natureza aqui é de energia contagiante, é magnífica. Sejam todos bem-vindos à pousada Figueira do Rio do Boi. Depois de termos passado pelo setor de fiscalização do ICMBio, tudo certo para encararmos esta grande aventura. E acredite, é grande mesmo. São aproximadamente 9 horas da manhã e nós só retornaremos lá pelas 17 ou 18 horas. A trilha do Rio do Boi, sem medo de errar, é uma das trilhas mais cobiçadas e mais conhecidas do Brasil. Hoje nós estamos fazendo exatamente esse percurso que vai nos levar ao meio das fendas do Itaimbezinho. Mexida na câmera, tudo isso é natural quando se trata de um solo não conhecido. Seja bem-vindo, você vai fazer uma viagem com a gente agora no interior do cânion Itaimbezinho, que é onde está a trilha do Rio do Boi e onde estão as fendas maravilhosas que você enxerga de cima dos campos, de cima da serra, especificamente de Cambará do Sul. Bora lá! Você vê de cima, lá do Rio Grande do Sul, e que nesse caso estão na divisa, aqui no pé, em Santa Catarina, é a trilha do Rio do Boi. Você precisa estar aqui para compreender a sensação de estar no início de tudo. Criação de Deus, embora muitos insistam em tirar dele os méritos. Obrigado, Deus! Que lugar é esse? Interessante, né? A tantos passeios, trilhas, belezas naturais, chega uma hora que a fome bate. Bom, aí não tem problema. O restaurante Carlinhos aqui na Praia Grande está preparado. Agora com um ambiente totalmente restaurado, renovado, ar-condicionado, televisor, costelão,
grelhados, buffet, pratos quentes, frios, saladas e sobremesas. Quer mais? Restaurante do Carlinhos com amplo estacionamento no centro de Praia Grande. Bem-vindo ao Parque Resort dos Canyons. O parque disponibiliza aos clientes uma ampla área para camping, né? Incluindo no camping a área de churrasco, chuveiro e banheiro. E as piscinas que a gente possui no parque, elas podem ser usadas pelos campistas durante a noite, porque nós temos uma piscina completamente iluminada. Paralelo a isso, a gente também possui uma área para churrasco, né? Bastante ampla, onde de 700 a 1000 pessoas podem assar em carne, fazer o seu churrasco, fazer o seu almoço, de 700 a 1000 pessoas ao dia. Toda a estrutura de piscinas, pedalinho, pesca e pague, pesca esportiva, né? E na área das piscinas a gente oferece, né, uma piscina com dimensões de profundidade reduzida, né, com 0,5 metro de profundidade para as crianças, com uma rampa de pequeno porte, e possuímos também uma piscina já de um pouco maior, né, cerca aí de 1000 metros quadrados, onde temos ali dentro da piscina, temos o bar molhado, e junto ao bar molhado a gente tem mesas e bancos, né, dentro da piscina, onde a gente consegue acomodar aí cerca de 50 a 60 pessoas sentado dentro d'água. E possuímos também uma outra piscina ainda com a rampa molhada, de uma inclinação assim que oferece às pessoas uma certa adrenalina, né? E temos também uma outra piscina ainda um pouco mais profunda, com 2,5 metros de profundidade, com slickline, onde as pessoas, né, fazem acrobacias, andam em cima da corda, fazem ali seus desafios e suas, vamos dizer assim, seus entre eles, né, ver quem consegue passar, quem não consegue, outros viram cambalhotas. Então ali eles proporcionam um momento mais extrovertido e mais aventureiros. Possuímos também um quiosque e restaurante. Temos também área de salão para festas e eventos, né? Onde fazem aniversário, casamento, certo? É um salão aí que é capacitado aí para em torno de 250 a 300 pessoas. Este é mais um ambiente oferecido para opção aos turistas. É o camping, com toda a infraestrutura e atendimento dos proprietários. Bem, pessoal, aqui nessa propriedade a gente abriu ela para o turismo e nós temos a nossa especialidade hoje é camping. Nós já trabalhamos com café, mas o café hoje já ficou para trás. A gente está mais focando no turismo de camping. E a gente tem também na propriedade, cria algumas cabeças de búfalo para mostrar para o turista que vem aqui. E é um animal curioso, um animal que a gente gosta de oferecer assim para ter algo a mais na propriedade. Pessoal, estamos esperando vocês aqui na Praia Grande, tá? Aqui no Rio do Boi, tá? Venham conhecer nossa propriedade. E esta é a pousada Recanto dos Canyons, outro lugar de beleza inigualável, preparada pensando no conforto, bem-estar, tranquilidade e comodidade dos hóspedes. Próxima aos pés dos Canyons, oferece uma vista tranquila ao amanhecer e um fim de tarde com o som das águas que rola sobre o seixo das pedras do rio e se mistura ao canto dos pássaros com o pôr do sol na Praia Grande.
se você tem uma noção mínima do que significa paraíso, vai me dar razão de que este lugar está muito próximo de ser chamado de paraíso. Além de toda a beleza natural da arborização criada no ambiente de Mata Atlântica, existem as piscinas naturais formadas pelos riachos que correm dos campos de cima, onde formam cachoeiras, cascatas e o som das águas e dos pássaros que formam uma orquestra no meio ambiente. Estamos falando do Cachoeirão dos Borges, Cabanas e Parques. Um lugar inigualável, de beleza rara e que proporciona aos clientes e visitantes momentos indescritíveis junto à natureza, com ar puro e ambiente de paz e tranquilidade. Então, a gente está convidando você para vir dar uma esticada com a gente. É um exercício respirando ar puro, aproximadamente 500, 600 metros de trilha até o pé da cachoeira da pousada Cachoeira Borges. Hoje a gente vai fazer essa aventura e vai levar você com a gente. Seja bem-vindo, bora lá! Você já ouviu falar em piscina natural, né? Dá uma olhada nesse negócio. Valeu, galera! Pinto Mariano, o índio velho Aragano, que estava cobrando entrada.
Já a Palme Verde ali do lado gritou: o rancho está cheio, aqui não entra mais ninguém. Mas sou o turito que atropela, que não é qualquer porqueira, que me ataca na porteira e eu entro e danço de fora. Roncou o diabo nas tripas e as prendas se revoltaram. Rasguei-lhe a barra da saia e lhe sangrei no garrão. Ô prenda linda, não é nada, não faz manha. Da saia eu pago o prejuízo e o sangue se estanca com a telha de aranha. Tenho dito. E ainda vamos contar uma linda história remanescente dos tropeiros, descendentes dos quais vivem e trazem vivas em suas memórias lembranças daqueles que deram os primeiros passos para construir a cidade de Praia Grande. Troteando pelas trilhas do meio dos canyons, em lugares como a Trilha do Campestre, vamos compreender que a vida dos tropeiros era nada fácil. Mas nem tudo era trabalho. Os tropeiros também tinham seus momentos de alegria, lazer, comemoração. Uma viagem bem sucedida era motivo para uma parada, um bom churrasco e uma farofa de pinhão. Além, claro, de um bom carreteiro de charque. Que era essa exatamente que a sua mãe, nos finais de tarde, reunia vocês para tocar? O que que o senhor sente? E ela cantava essa música. O que que lhe vem à memória? São memórias muito, muito bacanas, muito, são memórias muito boas, né? E muita nós, alegria. E nós tivemos, nós, assim que ela trocou de endereço lá para a Estância do Céu, a gente fez homenagem com essa música para ela. A gente prestou uma homenagem, que ela era uma pessoa muito campeira. Sempre nos pedia para que, assim que ela fosse trocar de endereço, que deixasse algumas boas lembranças. E essas boas lembranças a gente teve que fazer, né? Porque pedido, feito e cumprido, né? E quem cumpriu esse pedido final dela foi o tropeiro, que hoje está na estância do nosso pai, que partiu essa semana. Tio Zezé, nosso último tropeiro, que essa semana seguiu para a estância, né? E ele quem tocou essa música durante o percurso, a viagem final dela até a encontro ao pai. Nós estamos contando e reproduzindo uma história ligada aos tropeiros. Estamos dentro de uma casa, de uma família de tropeiros. Seu Enedo, homem conhecido nessa região, aqui se fala assim, não se fala homem. Homem conhecido nessa região. O seu Enedo é o pai deste, desta, e é o homem que começou tudo isso daqui. A partir daqui, chegamos para o Campestre, que nós já vamos mostrar nas imagens, e vocês vão compreender bem do que nós estamos falando. E também nós vamos dar uma pitada aqui, uma pequena amostra de como se vive a história dos tropeiros, e como eram as paradas, e como eram as reuniões em família e amigos tropeiros. A partir desse instante, seja bem-vindo com a gente, conheça essa história dos tropeiros de Praia Grande, da Ilha do Campestre. Este fogão é o fogão dos nossos pais, da Célia da Silveira Pinto e Nerdir Pereira Pinto. Nesse fogão, ela vinha fazendo sempre que precisava a polenta, para café da manhã, a paçoca. Nosso pai levar quando ele ia de viagem para comprar gado. Nosso pai, ele foi tropeiro, tropeava em lombo de burro e de mula. E nessas andanças, nesses passeios por aí, ele conheceu o Campestre. Esse lindo lugar que todo mundo precisa conhecer. Então o tropeiro, nosso pai Enedir e nossa mãe Célia, que sem ela não teria essa história, né? É, muito, muito cozinhou aqui a nossa mãe. A carne da qual ela fazia a paçoca de tropeiro para o meu pai levar na viagem. Batia no pilão e fazia, cozinhava no fogão e depois socava no pilão com farinha para fazer a delícia, que era a comida dos tropeiros. E junto a tudo isso, ainda a boa música e a alegria daqueles que conheciam como poucos as histórias deste chão, destas trilhas e destas montanhas imponentes que guardam não apenas a história, mas os primeiros passos de uma cidade que hoje é visitada por milhares de pessoas anualmente.
A história sobre estes tropeiros nós vamos contar em um programa especial produzido aqui em Praia Grande.